La Frog bem-vindos ao isquebrasil.com. Eu sou o Luiz Felipe, para mais um vídeo exclusivo para os membros do canal. Muito obrigado a vocês que são membros do canal. Lista completa no meu site, na playlist do YouTube. Estou colocando agora vídeos curtos e nos vídeos curtos vai ter o um link para este vídeo, assim você vai conseguir também achar na busca no YouTube. Que eu acho que vai ser legal. Vai me permitir agora fazer até uns vídeos mais longos para os membros. Tem um MISC polêmico aqui, tá gente? Bem polêmico. O lore, que quer contar toda a história da La Frog, tá? História, o Lore, história. É um MISC sem idade definida, de teorocólico de 48%, que é caro. É vendido normalmente por 140 dólares. Preço atual que estou fazendo esse vídeo. Recomendo vocês procurarem no Google até o preço quando vocês estiverem assistindo. O preço atual, quando vocês estiverem assistindo, ele é caro. 140 dólares. Ele é caro. Por que, que ele é caro? Ele tem vários barris que foram usados aqui, que chegam a ter até 21 anos, numa proporção pequena. Proporção pequena: 21 anos. Será que isso vai ter no futuro ainda barris de 21 anos? Aí é polêmica. Muita gente acha que não. Muita gente acha que essas versões iniciais do Lafrog Lore vão sair com uma qualidade muito alta e depois eles vão baixar a qualidade. E vão dizer ah, que o barril maturou no local, aquele blá blá blá, né? ele blá blá blá. Então muita gente não acredita nisso no futuro. Eles usaram barris Coraquesk. Eles usaram barris ex -porvano. Usaram barris oloroso. Usaram barris de segundo uso. Usaram barris de primeiro uso e parece até que usaram barris é, europeu virgem. Será que vão continuar usando esses tipos de barris nos próximos lotes? Ninguém sabe passar essa informação. Muita gente acredita que não. A informação que eu tenho aqui do pessoal da La Frog é que tem barris de 9 anos a 21 anos. Tem gente já falando na internet que já pegou informação que já tinha barris de 7 anos, que eram os barris Coraques que foi envelhecido o tempo todo no barril Coraques. Olha só que já estão passando essa informação. Mas a informação que eu peguei do pessoal da La é que é um barril de 9 a 21. Será que no futuro vai ser 9 a 21? Ou será que vai ser de 7 a 15? E vão dizer que aqueles barris de 15 anos estavam maravilhosos. é Esse é um detalhe. Eu pessoalmente não acredito que isso aqui vai continuar tendo barris de até 20 anos. É um whisky nas. Então eles podem ajustar isso. Tá? E vai estar cheio de vídeos, textos falando quanto bom é este whisky aqui. Essa minha amostra é da primeira edição do Lafroglore, que tem uns dos barris de 21 anos, que é fantástico. O BBC esse whisky, esse whisky é muito bom. Mas 140 dólares em um acho muito caro. Então caso você compre este whisky, vai sabendo que ele é caro e... Tem vários outros lafrogs bem mais baratos que também são muito bons. Mas se você comprar você vai gostar. Já bebi ele aqui e gostei bastante. Vamos abrir a amostra, pegar a faquinha de passar manteiga no pão e abrir essa amostra aqui. Eu sempre compro duas. Fazer o bloque aqui. Caia cera. Olha, de cara você vai pegar aqui, tá? Uma frog. A turfa não chega de primeiro impacto, tá? Isso é interessante nele. Ele vem algo como sedoso primeiro no olfato. E a turfa está por detrás. Então tem características vindas do barril. Se você comprar, você vai gostar deste whisky? Mesmo assim, esse whisky aqui, para mim, devia ser um whisky na casa de 100 dólares. tá? Não 140. Se você aumentar a superfície de contato, você vai conseguir sentir mais um, os aromas da turfa. Então, uma dica que eu dou para você. É aumentar a superfície de contato. Assim, você vai pegar aqui notas que vai vindo do barril Esbormo. E notas que vai vindo do barril Sherry. Vai pegar um dos dois aqui, tranquilo. Tem um detalhe nesse whisky. Como tem barris novos, e como tem barris mais velhos, o whisky vai abrindo na taça. Muita gente vai colocar e vai querer beber logo. E o whisky também vai interagir na garrafa, que tem uma variação de idade bem grande. Mas você vai conseguir notar um pouco da juventude do Lafrock. E que, Se você tiver uma experiência com uísques mais velhos, você vai notar que tem uns aromas que vêm de uísques mais velhos. Agora, se as futuras versões ainda vão ter, não sei te dizer. A ideia tem lógica, tá? Contar toda a história do Lafrog em uma garrafa de uísques mais novos, uísques mais velhos. Agora, vão manter esse mesmo nível de qualidade para o futuro? Eu não sei te dizer. Mas é um whisky que um aroma bem sedoso. Pessoal, vamos beber isso aqui. Que o que importa realmente é o grupo, grupo, grupo ficar bebendo, e não ficar só no um cheiro, cheirando esse uísque, né? Vamos lá, vamos, vamos beber. Brinde dos Vikings. Skull. uhum. uhum, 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 uhum. Olha, é bem sedoso. É apimentado, mas muito sedoso esse uísque. Essa versão que eu tenho aqui, tem um alcoólico de 48%. Parece que tem menos. É muito sedoso. Esse uísque é muito fácil. Muito fácil. Se as futuras versões vão ter esse mesmo nível de qualidade, eu não sei te dizer. Mas o fato dele ser extremamente sedoso, a turfa tá por detrás. Tem muitas notas que vem do barril e a turfa está meio escondida. A turfa vem por detrás nele aqui. É bem interessante. É uma frog onde a turfa tá escondida. Quando você bebe, sim, você vai notar o gosto da turfa. Mas a parte sedosa impressiona nesse whisky. Impressiona a parte doce, que não é tão doce. A parte apimentada que também não é, pe... não é tão apimentada assim. É muito bom, o balanço dele é muito bom. Eu não sei se no futuro vai continuar assim. Aquela coisa, vai ter gente que vai pagar os 140 dólares para beber isso aqui, cara. Porque ele é muito bom, mas ainda acho, o que nasce isso aqui devia ser mais barato. Pessoal, scone. Uhum, uhum, uhum. Hum. Olha, muito, muito sedoso, oleoso, é um ponto que impressiona. Um doce com apimentado, como aquelas tortas que você come No final de ano de frutas secas. Muito bom, uísque realmente dá para notar que tem uísques mais velhos aqui que 9 anos mas também dá para notar um pouco de uísques novos você vê esse balanço de uísques mais velhos e uísques novos finalização é média muito bom muito oleoso e sedoso esse whisky esse vai ser aquele whisky que você vai querer comprar e ficar bebendo ele não comprar para deixar guardado. Ficar ah, depois eu bebo esse Lafrogue, esse vai ser o Lafrogue que você vai querer beber. Então, minha grande dúvida é que se é que no futuro vai manter esse nível de qualidade, porque é muito bom este whisky É muito bom mesmo. Então, eu não acredito que no futuro vai ter um nível de qualidade desse. Mesmo assim, para um whisky nasce, ele devia ter um preço mais barato. É uma Frog, gente. Uma frog nunca foi uma destilaria de fazer whisky caros. Isso aqui era pra ser um whisky mais barato, tá? Sério. 140 dólares eu acho caro. Eu acho que devia ser na casa de 100 dólares. Por isso que eu nunca comprei a garrafa. Ah, mas essa amostra aqui é muito boa. Muito boa. Muito boa mesmo. Acho que vai ficar nesse mesmo nível de qualidade? Não. Não, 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 não. Pessoal, vou terminar isso aqui. Scull! Uhum. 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 Muito sedoso. Melhor definição para ele. Muito sedoso. Um isque muito bom, muito caro. Onde ninguém sabe se no futuro vai manter esse nível de qualidade. Ele desce com uma luva. É uma. Uma luva. Se você pensar em nota de degustação, vem todos com notas sedosas. É o que mais impressiona. A turfa está por detrás. É muito bom esse whisky. Muito bom mesmo. Não sei se no futuro vai estar tá nesse nível de qualidade. Tão um doce, tem um apimentado aqui. Mas a parte sedosa desse whisky, em oleosidade, impressiona. Tá, de parabéns a La Frog por esse uísque. Eu não sei de quem foi a ideia de cobrar tão caro, mas eu acredito que no futuro não vai estar com esse nível de qualidade. Vai ser aquela coisa dos Glandronex 15 anos, lembra? Que você bebeu no passado e agora já não é a mesma coisa. Provavelmente isso vai acontecer com o Frog Loura. Porque tá com nível de qualidade aqui muito alto. Muito bom. Muito alto que eu acredito que no futuro eles vão simplesmente colocar uns whiskies de 15 anos no meio em vez de 21. E vão falar que esses de 15 anos estão de parabéns, mas vai ser aquela coisa, já tá cheio de review na internet do La Frog Lore e é um whisky que tá na linha da La Frog. Eles vão estar fazendo. Tem gente que acha que ele ficou no lugar de 18 anos, não, ele não ficou no lugar de 18 anos. O LaFrog 15 anos ficou no lugar do 18 anos. Eles lançaram este aqui, só que ele é mais caro que até a versão de 18 anos que tinha antes. É, a versão de 18 anos era 100 dólares. Esse aqui é 140. né? é bem mais caro, né? Vamos ser sinceros aqui. Ele é bem mais caro. Eu acho que ainda ele deveria ter o um preço no máximo de 100 dólares, tá? De 100 dólares no máximo esse whisky extremamente sedoso da La Frog. Se você já comprou este whisky, já bebeu, comente aqui, tá? Comenta aqui pro pessoal que é membro do canal para eles poderem dar, ter uma ideia quanto você pagou e tal. E me marca no Instagram. Tem um Instagram, o Instagram Whisky Brasil, tem um canal do Telegram, vale a pena me seguir lá também. Muito bom esse whisky, gostei bastante, mesmo assim não compraria a garrafa, tá? Não compraria a garrafa. Recomendo vocês provarem. No mais, um abraço forte, até a próxima, tchau.